Saw the world turning in my sheets, and once again I cannot sleep. Walk out the door and up the street, look at the stars beneath my feet. Remember rights that I did wrong. A Igreja São José foi o cenário para oficializar o amor de Daiane e Gustavo Sucolotti em uma cerimônia religiosa emocionante. My heart is heavy, does it show? I lose the track that loses me. So here I go. A caminho da festa, os noivos esbanjaram felicidade. Como um sonho, o Golden Class foi transformado em um verdadeiro palacete, com lustres requintados, a decoração de Luiz Pedro Scalise e André Furquim impressionaram por tanta sofisticação. Tudo detalhadamente pensado para recepcionar os convidados em um ambiente deslumbrante. Ao chegarem no espaço, eles espalharam muito alto astral. A festa contou com grande tecnologia imposta pelo painel de LED. Foram servidas as maravilhas gastronômicas japonesa, com variedade dessas iguarias, e também ilha italiana irresistível. Tantas maravilhas foi o resultado de mais de um ano de organização. Essa festa é um sonho que vem sendo preparado há muito tempo. Graças a amigos, familiares, e se realizou nesse lindo evento que está acontecendo hoje. E desejo aos noivos toda a felicidade. I'm not the guy who cared about love, and I'm not the guy who cared about fortunes and such. Never cared much. Oh, look at me now. And I never knew the technique of kissing. I never knew. Estiveram compartilhando desse momento importante na vida do casal muitos familiares de fora do estado. Portanto, uma van personalizada esteve à disposição desses convidados. Nós estamos recebendo hoje aqui todos os nossos familiares do Brasil inteiro, nossos amigos, uma festa gostosa, uma coisa muito fraternal, muita amizade, muita familiar. É muita satisfação, nós estamos recebendo todos os nossos convidados aqui. E é um prazer enorme conviver novamente com as pessoas que há anos não nos encontramos nessa felicidade da união da Daiane e do Gustavo. Nós desejamos muita paz, saúde, fraternidade, companheirismo ao casal que hoje estamos fazendo nova família com muito brilho. 10 de outubro de 2010 foi a data que eles escolheram para se casar, por um motivo bem peculiar. Completo 6 anos de namoro, dia do casamento, começando a namorar dia 10 de 10 de 2004. Então hoje completo 6 anos, não é uma data só pelos números, mas é uma data porque tem o significado de 6 anos de namoro. O amor de Gustavo e Daiane tem uma bela história. A gente conhece desde criança, mas a gente se reencontrou agora que a gente tinha um amigo em comum na faculdade, que fez a gente se unir, se conhecer melhor e acabar namorando, e hoje casando. Nessa felicidade toda. Foi uma noite muito empolgante com músicas que animaram.
será recebida com muito carinho pela família de Gustavo. Eu, infelizmente, não tive filha mulher. Eu sempre queria ter. A coisa que eu mais queria na vida, desde os 15 anos, até o nome de uma filha mulher eu tinha. E não consegui ter filha mulher. Então, espero que a Daiane seja a minha filha do coração, a mulher dele, que eles sejam muito felizes. E o que eu gostaria deles é que eles fossem muito tolerantes um para o outro, porque com tolerância vem amor, vem tudo. A união do casal gerou muita felicidade. Casando minha filha com uma pessoa tão maravilhosa como é o Gustavo Sogolotti, eu sou totalmente realizada. É tudo que uma pessoa pode esperar de um casamento com uma pessoa tão importante, tão maravilhosa como o Gustavo é pra gente. I can't keep up and I can't back down. I've been losing so much time. 'Cause it's you and me and all other people with nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you.